Oi, gente! E aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo. Mais uma gameplay pro canal EW Games. Estamos aí no Euro Truck Simulator 2, mapa é a Bus. Gente, estamos aí no último capítulo, aí, o capítulo 16 aí da nossa série Oiapoque Achui, Simulação Extrema. Estamos aí na última parte, no último capítulo aí desta saga. Não tem nem como descrever como foi bom fazer, gente. Eu adorei fazer essa série. Apesar de ter 16 capítulos, né, galera? Foram mais de 3 semanas a gente fazendo essa viagem aí. Quase um mês, né? Fazer essa viagem, mas estamos fazendo. Gente, vamos finalizar. Aqui tá faltando. Nós estamos aqui em Caçapava do Sul, né? Nós temos aí. No meio do caminho, seguindo aqui a rodovia 392, na BR-392, vamos para Pelotas, Rio Grande, por fim, Chuí. Vamos descer. Gente, se tiver alguma coisa no meio do caminho, a gente pega, se não, vou embora. Até então, acho que eu prefiro descer direto, né, gente? Vamos descer direto para Chuí, sem passageiro. Vou até tirar aqui, porque não tem passageiros, né, gente? Sem passageiro. Simulação aí é para passageiro. Como nós estamos descer vazio, vai descer vazio até Chuí. Beleza? Ok, vamos lá. Pado aqui. Vamos ver se. A gente vai descer. Cheguei a parar agorinha mesmo aqui na gameplay anterior, né, gente? Tava chovendo, agora já não tá mais. Esse jogo é muito louco, velho. Você sai um pouquinho que você volta, já mudou o tempo. Então, nós estamos saindo da cidade. Prepare-se para virar à direita. Caçapava do Sul. Nós vamos descer aí. Vamos a Pelotas aqui. Vire à direita. Estamos no estado do Rio Grande do Sul. Não vem carro, senão nós vamos embora. 16 horas e 56 minutos do jogo. Estamos descendo a BR-392 aqui, saindo de Caçapava do Sul. Gente, no final desse vídeo nós vamos fazer uma média. Eu quero ver o desgaste do ônibus. Temos, né? Até então, que se eu me falar a memória, nós abastecemos duas vezes, enchemos o tanque duas vezes, né? Pra poder chegar aqui embaixo. Na verdade, eu e a POC já tinha enchido o tanque, né, galera? Porque eu fui pro Iapoque aqui com o tanque cheio. Nós gastamos dois tanques e meio praticamente aí, né? Mais ou menos isso mesmo. Nós vamos descer aí esses 420 km vazio, tá, galera? Porque eu não consegui carga para as proximidades aí de Chuí. Então nós vamos descer vazio, até é bom mesmo que a gente já finaliza realmente aí, né? No caso, eu vou estourar apenas uma gameplay a mais do que eu tava esperando, que eu calculei 15 gameplays, né? Mas passa um pouquinho, não tem problema. Então vai ser 16 gameplays aí total da série Oiapoque Achui Simulação Extrema. Retrovisor e meu carro morreu, né? Para ajudar, em frente. Gente, essa viagem eu acredito que seja um pouco mais rápida do
porque a última, a viagem, né? Mas ainda temos detalhes, fechamento aí, né? Médias, tá fazendo aí. Tem carro ali, tá bom, né? Corta esse problema nessa carreta de carro. Vou botar outra, não dá pra botar outra naquele caminhão lá embaixo. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Gente, o que é isso? Vira ali. Tá aqui no meu carro, vamos cortar. Depois que eu volto, ele dá a multa pra contramão. Ô, lasqueira, já a estrada aqui tá ruim. Olha a buraqueira que tem esse negócio aqui. Olha isso aqui. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Da Pelotas aqui, né, galera? Gente, vamos lá, vamos começar a fazer a nossa média aí.
falando da média dessa viagem. Nós cruzamos Prepare-se para virar à esquerda. Nós cruzamos aí quatro regiões à esquerda. Do nosso país. Norte, Nordeste, Sudeste e Sul. Foram quatro regiões aí que nós cortamos durante essa série. Nós tivemos aí total de 15 paradas, abastecemos aí, vamos colocar 3 vezes. Danos graves foram 20% aí de danos, 30% já eu tenho aqui. Estamos em Pelotas, galera. Nós estamos aí com 33% de dano, 20% aí dano grave. Foi batida que eu tive de frente com a carreta praticamente. E na última gameplay também aí, eu também cheguei a bater o ônibus e ganhei mais 3%, né? Manobrando na empresa na última gameplay. Liga em frente. A gameplay número 15 aí, na série, no capítulo 15, né? Rodamos vazio apenas de uma cidade para outra no Nordeste. E agora que nós estamos, que não conseguimos viagem, hein? Estamos descendo aí para Chuí, tem passageiros. Então nós estamos batendo lata vazio. Então o restante nós sempre viajamos com passageiros. Então, são poucos quilômetros aí vazio, né? Ah, no escone, né, lá. Vindo aí aqui, galera, que é meio apertado, né? Bom, na tempo real aí, nós fizemos aí total 16 gameplays, né, com essa daqui, de cerca aí de 30, 40 minutos de viagem. Então, vamos colocar 30 minutos média, tá, gente? De cada relação aí. Então, 30 vezes 30 com 30 dá 1 hora, né? Uma hora a cada 2 gameplays, 1 hora. Então nós fizemos um total de 8 horas para rodar, 8 horas em tempo real, tá, galera? 8 horas a gente rodar de Oiapoque a Chuí. Se a gente fosse rodar direto, igual nós fizemos, nós tivesse pego direto, nós teríamos que rodar 8 horas sem parar. Continue à direita e depois vire à direita. É muito tempo, né, galera? Muito tempo. 8 horas aí. No final dessa gameplay, nós vamos fazer a medida aí, que eu vou colocar o itinerário que nós fizemos até Chuí. Na verdade, eu vou fazer o contrário. Eu vou fazer de Chuí e a Poca, vai dar a mesma distância. Vou colocar as mesmas cidades que nós paramos. Vamos ver a quilometragem que nós fizemos aí. Total, daqui a pouquinho no finalzinho do vídeo, tá, galera? Mas acredito que sejam quase 10 mil quilômetros aí, se não chegou a 10 mil. É chão, gente, é chão.
Você tem uma ideia, galera? Eu já atravessei em uma. Brincando assim, julgando. Um mapa da Europa. Vamos pegar ali, lá da Itália até. No Reino Unido. Gastei 2 horas. Em tempo real. 2 horas. Agora nós para atravessarmos aí Oiapoque e Chuí dentro do nosso mapa brasileiro, o maior mapa brasileiro gratuito, que é o Mapa EAA. Nós estamos gastando cerca de 8 horas para fazer quase 10 mil km, gente. É muito tempo. É muito tempo, é muita hora de jogo, né? Aí eu me pergunto, a vocês também, valeu a pena, galera? Eu queria que vocês respondessem essa pergunta nos comentários aí, se puder. Valeu a pena? O que acharam dessa série? Gostaram dessa série? Traz mais séries parecidas? Eu quero que vocês respondam aí, galera. Deixa pra gente aí, beleza? Fico no aguardo aí. Essa carreta aqui. Rapaziada, é chão demais, viu? Chão. Gente, lembrando a você que tá chegando nesse vídeo, o que o YouTube tem. Opa, aí eu vou e bato e causo mais dano de 2%, né? Vou fechado também, dá 100 e cacetada por hora. É. Você que tá chegando agora aí, querendo de paraquedas, que o YouTube indicou esse vídeo pra você. É, apareceu na sua lista de indicação. Gente, esse aqui é o último capítulo de uma série de 16 capítulos. Esse é o 16º capítulo aí. Nós estamos fechando uma viagem aí, que saímos lá da cidade de Oiapoque, no Pará, no extremo norte do país. Estamos indo para Chuí, no Rio Grande do Sul, no extremo sul do país. Então, de norte a sul, nós estamos descendo aí de Oiapoque a Chuí. Numa simulação extrema, gente. A simulação extrema porque eu não dei manutenção nesse ônibus. Desde que eu saí de Oiapoque até agora, foram 35% de dano. 35% de dano, hein? E faltando aí 130 km pra gente chegar a Chuí, galera. Falta 130 km pra gente chegar a Chuí. Finalizar esse capítulo, essa novela bacana, essa saga legal demais da conta. Tô feliz demais de ter conquistado isso aí, ter chegado ao final, galera. Tô muito feliz. Tô vibrando aqui, né? Tudo bem que a gente teve nossos contratempos, alguns capítulos aí. Esses dois últimos agora eu causei mais danos no carro, que a gente, né, acabei batendo de novo ele agora. Mas eu tô muito feliz de estar finalizando isso com vocês. Espero que vocês tenham curtido demais, demais, demais. Lembrando aí que no finalzinho eu vou voltar a fechar aquelas médias que nós vamos fazer final aí. Beleza? Fazer a média final aí. A quilometragem rodada. Então, 9 horas da noite. Gente, olha como é que escureceu de uma vez isso aqui, rapaziada. Opa, quase que eu bato ali. Escureceu de uma vez, vocês viram aqui?
Estamos chegando, galera. Estamos chegando. Ó, 83 quilômetros aí que falta aí pra gente finalizar a nossa viagem. km de finalizar, galera. 30 km aí pra gente terminar a nossa viagem. Estamos chegando, gente. Extremo sul do nosso país. Chuí, Rio Grande do Sul. Estamos chegando a Chuí. Depois de quase 8 horas de jogo, mais de 8 horas, né, galera? Mais de 8 horas de jogo aí. Estamos chegando a Chuí. Chuí à frente, galera. Chuí à frente. Bem-vindo a Chuí. Olha que beleza. Chegamos. Chuí. Chuí descoberta, galera. Olha que beleza. Chegamos a Chuí. Nós vamos até a rodoviária de Chuí, galera. É festa, festa demais. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos. Oba! Vou até estacionar ali. A primeira vaga da rodoviária aqui. Chegamos a Chuí, galera. Finalizamos aí essa saga, essa gameplay aí de 16 capítulos, essa série de 16 capítulos aí. Chuí descoberta. Aí, galera. Chegamos. Chuí descoberta. Olha que beleza. Que beleza, galera. Aí, ó, nós estamos no extremo sul do nosso país. Então, vamos lá, vamos fazer o cálculo aí. Vou remarcar aqui onde é que nós passamos. Tá?
Vamos marcar. Guarapuava, cadê Guarapuava? Feira do Sul. Tem um pouquinho, né, galera? Só que é tão difícil de navegar. Cadê Guarapuava? Guarapuava. Saímos. Na verdade, foi, nem foi ali, né? Vamos deixar ali. Guarapuava. Depois nós viemos de Tatuí para Guarapuava. Tatuí é São Paulo. E paramos aqui em Tatuí, no Graal. Graal. Foi aqui no Graal. Isso. Itaguaí. Itaguaí. Iconha. Lá no Espírito Santo. Iconha. Mucuri. Itabuna, aqui nesse posto a gente parou. Cruz das Almas. Palmeiras, Barreiras, fazendo, tá, gente? Itinerário que nós fizemos aqui. Bom Jesus. Dá nem pra continuar, né? Acabou os marcadores, ó. Fazer. Refazer tudo de novo. Deixa eu cortar aqui, galera. Esquisito. Olha o seguinte, eu vou montar aqui e vou voltar. Beleza? Eu volto. Já, eu volto. Espera aí, aguarda aí. Oi, gente, e aí? Voltei aqui, terminei aqui. Marcar, para não ficar muito grande o gameplay. Voltei, tá, galera? Então vamos lá. Nós adicionamos aí. Deu 8 para 8 pontos. Pegamos o mesmo itinerário. Olha aqui para vocês verem que eu não fugi. Opa, aqui fugiu do itinerário, né? Aqui fugiu, galera. Deixa eu fazer. Deixa eu remover aqui, ó. Ele fugiu do itinerário. Vamos ver os últimos aqui. Aqui fugiu do itinerário, galera. Então vamos fazer o seguinte, ó.
Já deu. E agora foi, né? Aí. Deu certinho. Tá dando 7.610 km aproximadamente, galera. Pode ser que eu tenha esquecido aqui de alguma cidade aqui, ó, que deu erro também, ó. Nós não passamos por aqui, nós passamos aqui, ó. Isso. Então, 7.551 km, gente, nós rodamos aí de Oiapoque a Chuí. Então, vamos recordar aqui. Nós passamos aqui ao Oiapoque, viemos até Belém, cortamos aqui por dentro da Bahia, saímos aqui próximo à Cruz das Almas aqui, nós saímos em Cruz das Almas, descemos o Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Então, gente, um total aí de 7.751 km percorridos aí em 8 horas média, tá, gente? Isso aqui é média, tá, galera? Média aí total. Tá, 8 horas média total. Pode ser que tenha passado um pouquinho mais. Bacana demais, né, galera? Foi muito bom. Rodar com vocês foi muito bacana. Gostei de fazer essa série. Espero que vocês tenham curtido demais aí de montão essa série aí. Beleza? Gente, vou ficando por aqui. Lembrando aí, o que que vocês acharam dessa série? O que que você acha? Continuo fazendo séries assim? Então coloque aí nos comentários aí. Bacana demais? Um abraço. Fique com Deus. Que Deus abençoe. Até a nossa próxima série aí. Ou nossa próxima gameplay aí. Com Deus. Eu fui. Valeu, galera!